Cupid, Perfect Pack. Mais uma gameplay de Fortnite. E hoje iremos jogar o segundo estilo do Neymar, ou seja, é skin brasileira. Esses dias a gente gravou um vídeo, né, no vídeo passado, com o canal do Neymar, né, segundo estilo. Que é skin toda preta, com o segundo uniforme, né. E agora estamos com o uniforme do Brasil, o Glider. Olha esse Glider, velho. 10. Eu gostei muito do segundo estilo. Desse estilo do Brasil. E rapidinho. Tá procurando, né? Tá lindo. Já sabe, né? Só lindo versus Max. Não tô jogando só o squad? Cara, tá vendo? Mas tem squad agora? Meu Deus, cara, não deixa muito miado. Também ele tá com dois de duas, hein? O que ele quer que eu faça, né? Na, porque tipo assim, se eu fosse na dança, pá, eu sei que eu ia morrer. Minha segunda alternativa, tipo, tá pensando. Pior que nada, era na R, então eu fiz na R, né? Opa, vai ser melhor. Olha. Ah não, eu achei que isso era pão. Falar o que é bom, o que é ruim. No lixo não. Isso daqui, ó. Tipo assim, vida tá com ética, tá ligado? Eu tô sendo irônico. Véi, você não me ouve. Então, é só mais grato nesse vídeo. E meu chudão. Vou fazer a macumba sala ainda. Tá a bolinha? Eu vou fazer assim. A cada squad que eu mato a minha tropa. Eu mato em squad, eu vou. E quando mata mais um squad, me distanciando. Tem uma bolinha aqui pra fazer a macuma. Aí, aqui eu tenho. Aí rolê de dev. Galinha. Então, aí aqui, ó, né? Agora eu vou ter que. Assim. Nossa, velho! Era pra vir um shield! Velho, fiz a maior macumba! Ah, velho, sacanagem! Sacanagem, velho! Sacanagem! Fiz a macumba, velho! Bem, fazer um. Vai ser diferente, nossa! Ai, que maravilha! Nossa, segui no chudão. No chudão, você não tem isso. Vai. Aí vou fazer uma box. Vou fazer isso aí. Tá vendo? Tá ligado, né? Aqui. Aí vou quebrar aqui. Tem, pra cima tem.
assim pra drive ali, ó. Assim, agora é tudo meu, menos embaixo. Tem que me enxergar. Ah! É, mesmo uma fuma dança. E gado, né? Na bolinha tão mini, ó. Tá na bola? Tá, agora. E ajudando. Velho, tô falando. Vai ter que roubar essas paredes. Ele tá assim, ó, tá que nem tá. Aí meu objetivo é tacar a bola pra lá. Faz com o cara. É, cara, agora ele não dá pra. Meu irmão. Aí. Não acredita? Fazer o passo. Matar o cara. Assim. 10. Mas aí beleza? Cadê o cara? Tava na mesma situação. Bom, eu prefiro assim mesmo com outra coisa. Aí, eu acho que é o do dele, né? Tá, o cara dele. Mata 8 caras, tem. Você tem um arpão. Um arpão. Tá bom, arpão. Ah, não. Opa, sei por aí. Matei uma vez, 10 tentativas. Ainda, mas aí deu com um arpão aqui.
extra operativa. Que se liga, velho. Liga. Pera, não. Eu vou matar o rastro pela terceira vez. Foi uma vez, sim, mas. Terceira vez. Mas, menino. GG, velho. Foi tudo. Cara. Vamos ver esse linchudão, velho. Ah, não. Eu já vou conseguir o arco do rastro. Então. Mas eu vou trocar pelo arco do rastro. Ele é muito bom. Eu queria fazer um vídeo específico, mas. Eu vou fazer, tá ligado? Mas. Só aproveitar? Talvez. Mas. Mais legal jogando, né? Bom. Como eu tirei essa energia? Teclado. Eu teria que clicar no 4. É mais fácil, deixa eu guardar, importante, bem entre aspas. O rastro fica aqui no pináculo, na verdade, o rastro tá muito. Tipo assim, ele, o arco, né, ele faz uma magia que ele consegue atirar em você, dando 20, 10 de dano, por trás das paredes, tá com 60, 20 de vida, eu acho, tá ligado? Tipo assim, é muito roubado mesmo. Pra vocês verem fácil. Se vocês jogam no Fortnite, vocês já tentaram matar. Saber. Bom, não vai ter que ficar puxando o cartão da planta, né? Vai ficar mesmo. Vai ter que construir cara, tipo assim, bem alto. Pra ele, né? Roubado. Ela ainda é. Essa semana eu também lançou a missão. Deixa eu marcar. Agora só falta vencer a partida, né? Eu não vou usar o arco. Por um vídeo. Eu vou usar o arco. Nessa partida. Eu já vou usar mais, tá ligado? Caindo aqui, né? Melhor, tá ligado? Carinha aqui do melhor. Mas uma camisa 10, velho. Bom, pra lá. Vou ficar louca mesmo. Tem que voltar. Quem acha? Sai, tá ligado? Ah, não. Thank you.
Você não perder nada, ative os links para receber as notificações, fica ligado no meu Instagram e no meu TikTok que tá aparecendo aqui no cima. Valeu, falou. Tchau. Desculpa, eu vou ver muito isso. Espero que vocês tenham gostado. Arrebenta o dedo no like. Se inscreve no canal para você não perder nada. Ativa o sininho para receber as notificações. Fica ligado no meu Instagram e no meu TikTok que tá aparecendo aqui em cima, beleza? E clica em um desses vídeos aqui do lado, beleza? Valeu, falou e tchau!